Olá, Infantil 3, como vocês estão? Estão se cuidando direitinho? Muito bem. Hoje é dia 15, certo? Quinta-feira, e a tia vai dar início à nossa aula de linguagem com uma historinha, certo? Pois estamos trabalhando o quê? Os livros infantis, que é comemorado no domingo, dia 18, certo? E hoje a historinha que nós iremos ouvir vai ser A Branca de Neve. Vocês conhecem essas historinhas? Olha só, eu quero que vocês prestem bem atenção na história, pois no final do vídeo eu vou fazer algumas perguntinhas e eu quero que vocês me respondam, tá? Então vamos lá prestar muita atenção. A Branca de Neve. Branca de Neve era uma princesinha de cabelos bem negros, pele branca como a neve e lábios vermelhos. Ela morava com sua madrasta, uma rainha muito vaidosa e má. A rainha tinha um espelho mágico. Todos os dias ela perguntava ao espelho: "Espelho, espelho meu, existe alguém mais bonito do que eu?" O espelho respondia: "Não, minha rainha, você é a mais bela." Olha aqui a rainha perguntando para o seu espelho. Essa daqui é a Branca de Neve. Um dia, a rainha fez a mesma pergunta ao espelho, porém a resposta foi diferente. Ele disse: "Minha rainha, você é muito bonita, mas Branca de Neve é a mais bela." A rainha, com muitos ciúmes e com raiva, chamou o caçador e ordenou que levasse Branca de Neve para a floresta e a matasse. Sem coragem de cumprir as ordens da rainha, o caçador falou: "Fuja, Branca de Neve, não volte para o castelo, pois a rainha quer matá-la." Branca de Neve, assustada, correu muito. Os animaizinhos da floresta ajudaram Branca de Neve a chegar até uma clareira. Lá ela avistou uma casinha, aproximou-se da casa e entrou. Tudo era pequeno, parecia uma casa de bonecas. Provou da comida que estava nos pratos e, como estava muito cansada, juntou as caminhas do quarto, deitou-se e adormeceu. Olha só. De quem será que era essa casinha que a Branca de Neve estava? Era a casinha dos sete anões. Quando eles voltaram do trabalho, encontraram Branca de Neve dormindo. Ficaram surpresos e curiosos. Quem era ela? De onde teria vindo? O mais velho perguntou à lanterna e chegou perto. Branca de Neve acordou e contou sua triste história. Os anões pediram que ela ficasse morando ali. Branca de Neve cuidava da casa enquanto eles trabalhavam. A rainha descobriu que Branca de Neve estava viva. Transformou-se em uma velha vendedora de frutas. Foi até a casa dos anões e ofereceu-lhe uma maçã. Uma maçã envenenada para Branca de Neve poder comer. Ao morder a maçã, a Branca de Neve desmaiou. Quando os anões chegaram, viram Branca de Neve caída no chão. Choraram, pensando que ela estivesse morrido. Por ser tão bela, eles a colocaram num caixão de vidro, no meio da floresta. Um príncipe que passava por ali aproximou-se, viu Branca de Neve e por ela se apaixonou. Ela parecia dormir. Levantou a tampa do caixão e deu-lhe um beijo na bochecha. Nesse momento, o encanto se quebrou. E Branca de Neve despertou, olhou para o príncipe e sorriu. Tempos depois, casaram-se e viveram muito felizes.
Olha só aqui o caixão de vidro da princesinha, o príncipe. E aqui são eles se casando, certo? Estão vendo? E aí, vocês gostaram da história? Prestaram bastante atenção? Já conheciam? Agora a tia vai fazer algumas perguntinhas como atividade, tá bom? Vamos lá? Como era o nome da princesinha que a tia acabou de ler a história? Não ouvi. Vamos repetir? Muito bem, a Branca de Neve. Isso. E quantos anões tinha na história? Quantos anões era amigo da Branca de Neve? Sete anões. Muito bem, vocês prestaram atenção na história, não é? E qual foi a fruta que aquela velhinha envenenou para dar à Branca de Neve? Como era o nome da fruta? Maçã, muito bem. E como Branca de Neve acordou do feitiço? Com um beijo do príncipe. Exatamente. Então vocês prestaram muita atenção na história, ok? Então vocês estão de parabéns e nota 10. Então, meus amores, ficamos por aqui com a nossa aula de linguagem, contando mais uma historinha em homenagem ao Dia do Livro Infantil, tá bom? Então, um beijo bem grandão!